comidas típicas de Arraial, canjiquinha, caldo de mandioca, caldo de feijão, caldo de abóbora. Esse caldo de abóbora é uma delícia, tem creme de leite. Aqui a canjicada doce, os bolos de milho, tudo muito bom. Melão aqui, olha aí que legal. Arraial cristão com muitas delícias. Estamos reunidos, comendo aqui esses sabores maravilhosos. Não pode parar, acelere e pisa, acelere e pisa, acelere e pisa, agora não pode parar. Acelere fogueira, que delícia. A gente oramos tudo.